Gente, aqui nós estamos em São Pedro e hoje nós vamos conhecer aqui mais umas peças aqui que as pessoas usam na lareira. É isso? Sim. Tá. Então vamos ver. Vamos lá, aqui tá a lareira, tá com pote ali. Exato. Aquilo é um balde com água para aquecer, cá sempre água quentinha. Agora vamos às peças. Portanto, primeiro Começar o potinho aqui, né? Exato, era para fazer comida e era para colocar na lareira em cima das brasas para fazer tudo e mais alguma coisa. Eram as panelas. E esse Depois aqui? umas grelhas, que é para colocar também em cima das brasas para assar em cima ali. variadíssimo tipo de coisas, nomeadamente carne, peixe, fazer torradas. Essas são e tudo em afins. tamanho miniatura, mas só para vocês entenderem. A seguir uma pá para tirar o lixo, a cinza da lareira. Uma santinha, né? Exatamente. A seguir não sei muito bem. E depois retiro. Isto é um fol que serve exatamente para acender o lume quando está mais calminho, para conseguir fazer chama e afins. O lume é o fogo, tá? Aqui chamava-se estrafogueiro, que era para colocar os paus aqui, suporte para fazer, por causa da chama em baixo, para eles arderem direitinho. Aqui dava para pendurar coisas, para ficarem também a aquecer e cozinhar. E Também ali na... assim na lareira. Isto é um tacho, também servia para cozinhar e é uma festa típica em São Pedro, onde batatas e bacalhau eram cozinhados exatamente nestes utensílios, mas eram maiores. Sim, sim. E é tudo em miniatura. Temos umas tenazes que servem exatamente para ajeitar os paus no lume, para colocá-los mais perto uns dos outros. E este triângulozinho serve exatamente para colocar em cima das brasas também, colocar tipo uma panela em cima e afins para aquecer a água e cozinhar. Perfeito. Mais um tacho. E a seguir um pote. Temos outro pote para cozinhar. É um pote. Tacho é esse aqui. Esse daqui é um pote. Muito bem. Gente, aqui nós estamos em São Pedro e hoje nós vamos conhecer aqui mais umas peças aqui que as pessoas usam na lareira. É isso? Sim. Tá. Então vamos ver.